O Taubaté está reforçado. Contratou um reforço para a disputa da Série A2. Olha aqui quem é o reforço do Taubaté. Taubaté vem forte, hein? O burro da central. Que isso aí? Coitado do garoto. Bambando a bola. Bambando a bola. Clave de bola. Ele vai continuar fazendo bonito. Bambando a bola. Bambando a bola. Bambando a bola. Bambando! Careca! Que golaço! Bambam, que golaço! Pô. Que golaço! Bambam se aberte. O cara tá quadrado. Bambam! Bambam! É o Bambam! Craque! Vocês estão mostrando isso aí por causa de quê? Acesso com o Água Santa e artilheiro pela equipe do São Bento. E agora está no Taubaté. Você viu a marra dele ali, cobrando pênalti? Isso é um jogo de festa. Mas isso aí é não, treino? Não, é um jogo de férias, pô. Só tá de férias ali. Você viu a batida dele ou não? Olha lá, de novo, Bambam. Bambam na bola, craque de bola, ele vai continuar fazendo bonito. Bambam na bola, Bambam na bola. Vocês estão com brincadeira comigo. Olha lá. É isso. Olha lá. Nem olhou pro gol. Posso fazer uma pergunta pra vocês dois? Vocês contratariam o Bambam pro time de Campinas? Certeza. Com certeza. Não, eu ia... Caiu. Você não responde, agora você está em cima do muro. Eu ia ter que ver o scout fala primeiro. Bambam se é aberto e não assume a bronca. Não, eu ia ver o scout primeiro, como é que está a sequência. Mas a batida dele é fantástica. E a silhueta dele? Ô, Batista, por que que você não fala agora para o Bambam bater de bico? Não interessa para você. Greg, vocês confundem as coisas. Como é que o cara vai cobrar um pênalti de bico? Ué, mas você... você fala que o cara tem que bater de bico lá da... A precisão da bico, é isso aí. Lá da entrada da área, o cara tem que chutar César de bico. E Paulinho. Esse é monstro. Lá em Piracicaba, nos assistindo. César e Paulinho, César fantástico. César e Paulinho. Um abraço pro César aí, ó. César, os Beatles que não é legal. Saudade de você, meu irmão. Júlio Nascimento, contrataria Bambam pros times aqui da região de Campinas? Isso aí não é jogo festivo não, pô, é várzea, vale muita coisa isso aí, viu, Batistão? Se erra pênalti aí, cara, complica muito, ele teve muita personalidade, o Bambam, olha lá, ó. Tá certo. Ó a batida, ó, sem olhar, a olhadinha do Ronaldinho, ó, toma. Aí muita personalidade, hein, Júlio, pra fazer isso aí na várzea. Personalidade, goleador. Graças a Deus vocês trabalham na rádio e TV Bandeirantes, vocês não indicam nada pra ninguém, graças a Deus. Aqui é o seguinte, não passamos a mão na cabeça de incompetentes. Tá certo. Mas damos relevo para o cara que sabe fazer gol. Há um preconceito muito grande do senhor com o Bambam. Tem nada de preconceito aqui não. Preconceito sim, pô. Tem nada de preconceito Bambam, aqui não. Nome Bambam, Bambam. Tem nada de nome. Bambam é o nome dele, tem nada pô. Bambam é o nome dele. O cara tá do meu tamanho, Bambam Batista. Como é que vai ser jogador de futebol? Você tá com brincadeira. Subiu com a Água Santa, artilheiro. Tá ótimo. Pelo São Bento de Sorocaba. Só fazer a pré-temporada que era da minha época. Três períodos. Treinava 6 da manhã, 10 da manhã, 4 da tarde. Você começar a treinar agora em julho do ano que vem, não fica em forma. Vocês estão loucos. Mentiroso! Ronaldo também não, hein?